Olá, boa noite para você que acompanha a programação da TV Câmara. Está no ar mais um Últimas Notícias. E nós começamos nosso jornal trazendo as vagas disponíveis no pátio de Cubatão nessa sexta-feira. Dá só uma olhada aqui na tela. Há uma vaga para técnico de segurança do trabalho, 5 para mecânico montador e 3 vagas para soldador MIG ou TIG. Se você tem interesse em concorrer a alguma dessas vagas, envie o seu currículo para patiocubatãoemprego@gmail.com até o meio-dia de amanhã. Mais detalhes sobre essas vagas você confere no site cubatão.sp.gov.br/vagaspat ou ainda pelo telefone 3362-8820. E por falar em oportunidade, o Senai de Cubatão está com inscrições abertas para diversos cursos gratuitos. O Marcos Santana nos traz mais informações. Que tal começar o ano com o pé direito, se qualificando para o mercado de trabalho? O Senai de Cubatão está oferecendo diversas vagas e cursos totalmente gratuitos. Para se inscrever, basta ir diretamente no Senai de Cubatão entre as 8 da manhã até as 5 horas da tarde, com RG, CPF, comprovante de residência e escolaridade. Entre os diversos cursos disponíveis estão caldeireiro traçador, carpinteiro de formas, construtor de alvenaria, leitura e interpretação de desenhos e projeto de obras civis. O Senai de Cubatão fica no seguinte endereço: Praça da Bíblia, número 1, no centro de Cubatão. Para maiores informações, 3362-5900 ou pelo WhatsApp 98233-0213. Aí uma grande oportunidade, não perca. Uma das principais funções do Poder Legislativo é discutir e aprovar leis de interesse público. Em 2022, os parlamentares da Câmara de Cubatão debateram inúmeros projetos que têm relação direta com a vida dos moradores da cidade. 2022 foi bem movimentado na Câmara Municipal de Cubatão. Os dias foram marcados por apresentações, discussões e votações no plenário do Legislativo Cubatense. Para se ter uma ideia, foram apresentadas 1.382 indicações, 92 requerimentos e 19 moções. Além disso, 46 sessões ordinárias, 34 sessões extraordinárias e 9 atos solenes agitaram a Casa de Leis. Você pode acompanhar mais desses trabalhos nas redes sociais da TV Câmara Cubatão ou pelo site www.cubatão.sp.leg.br. Agora 6h18 e a frente fria que atua sobre o território paulista mantém o clima instável nessa sexta-feira aqui em Cubatão. Vamos ver mais detalhes na nossa previsão do tempo. A sexta-feira deve permanecer chuvosa e com temperaturas amenas em Cubatão. Os termômetros registram máximas de 23 e mínimas de 19 graus. A umidade do ar varia entre 91% e 95% e os ventos sopram fracos na maior parte do dia, podendo ocorrer algumas rajadas de até 21 km por hora. No próximo sábado, os moradores da região do Jardim Casqueiro poderão se imunizar contra a Covid e a gripe na paróquia São Judas Tadeu. O diretor do Departamento de Vigilância em Saúde ressaltou que essa é uma oportunidade para os pais levarem as crianças para se vacinarem, já que a adesão deste público está baixa aqui no nosso município. A Secretaria Municipal de Saúde estará neste sábado, dia 7, em um novo posto de vacinação itinerante. Desta vez, o público poderá se imunizar contra a gripe e a Covid-19 na paróquia São Judas Tadeu, no Jardim Casqueiro. Então, todo sábado tem posto de vacinação. No sábado, dia 7, agora de janeiro, estaremos na paróquia São Judas Tadeu. No dia 14 de janeiro, estaremos na paróquia Nossa Senhora da Lapa e dia 21 também na paróquia Nossa Senhora da Lapa. Isso tudo, como eu havia falado, para aumentar a taxa de cobertura uma vez que está baixa. Falando da importância da vacinação, é importante deixar a vacinação em dia para ter a quantidade de imunidade específica
para poder prevenir ou até amenizar, caso adquira o vírus, devido a uns sinais clínicos mais brando. O diretor ressalta ainda que, apesar de Cubatão ter sido a primeira cidade da região a imunizar crianças a partir dos 6 meses de vida, a adesão deste público continua abaixo do esperado. Um alerta até mesmo aos pais, né, para aproveitar que nós temos esse posto de vacinação itinerante, nós temos também as UBSs de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 16h, para poder vacinar os seus filhos. Vai se tornar uma vacina anual, com reforço, com outras vacinas que nós temos, né? Vai entrar no calendário vacinal da criança, do bebê. E a gente sempre frisa que é de suma importância levar o bebê para vacinar, para prevenir, uma vez que trata-se de vírus de via respiratória, é altamente perigoso e possa ser que evolua para o estado mais grave da doença. É importante lembrar que a vacinação para crianças ocorre aos sábados nos postos itinerantes e de segunda a sexta somente na UBS da Vila Nova. É devido nós não termos recebido vacina suficiente para abrir para todas as UBS. Como cada frasco possui 10 doses e se a gente abrir para todas as UBS, o que vai acontecer? A gente pode ter perda de dose, porque se for 3 pessoas, vamos dar um exemplo, numa UBS, numa determinada UBS, e não tiver mais bebês para tomar, nós vamos ter que descartar as 7 doses que acaba ficando no frasco. Por isso, nós centralizamos para melhor otimizar as vacinas, né, para não ter perdas. E, no caso, quando nós tiver recebendo mais vacinas do estado, aí a gente acaba ampliando para todas as UBS de Cubatão. A imunização deste sábado oferecerá doses para todas as faixas etárias e grupos populacionais aptos a tomar a vacina, tanto para primeiras e segundas doses, quanto doses de reforço. O atendimento será das 9h até as 16h. Agora 6h22 e o Banco Central anunciou mudanças no seu sistema de pagamentos instantâneos, o PIX. A intenção é tornar as operações mais simplificadas para o usuário. As novas regras do PIX, Sistema de Pagamentos Instantâneos, começaram a valer nesta primeira semana do ano. Entre as mudanças, destaca-se a possibilidade de transferir todo o limite diário em um único envio. Antes, se uma pessoa tinha um limite diário total de R$3.000, mais um limite de R$1.000 por transação, era preciso fazer 3 transferências. A partir desta data, será possível fazer uma única transferência de R$3.000. Confira as mudanças. PIX saque e troco tem limites maiores. Limite de PIX saque e troco passou de 500 para 3.000 no período diurno e de 100 para 1.000 durante a noite. Horário noturno. O horário do limite noturno poderá ser flexível e definido pelo cliente, se o banco oferecer essa opção. Hoje é das 20 às 6 da manhã, mas poderá começar às 22 se o cliente quiser. O limite noturno é menor que o dia e foi estabelecido para evitar ação de criminosos como roubos e sequestros relâmpagos. Limite não muda. Uma regra que continua a mesma é o limite do valor. Se o consumidor quiser reduzir seus limites de PIX, a solicitação tem que ser atendida imediatamente. Caso deseje aumentar em algum momento, o banco tem um prazo de 24 horas a 48 horas para avaliar o pedido e aceitá-lo ou não. Isso é válido atualmente. Após 3 dias de velório aberto ao público na Basílica de São Pedro, o Papa Emérito Bento XVI foi sepultado na manhã desta quinta-feira. O Edson Nunes conversou com o padre Francisco Greco, que falou sobre a importância do sumo pontífice para a Igreja. A comunidade católica mundial recebeu com tristeza, no último dia de 2022, a notícia do falecimento do Papa Emérito Bento XVI, aos 95 anos de idade. O alemão Josef Ratzinger sucedeu o Papa João Paulo II em 2005, renunciando ao pontificado em 2013, alegando não ter mais forças para exercer a função. Dessa forma, ele foi o primeiro Papa da era moderna a deixar o cargo em vida. Para o seu lugar, foi eleito o Papa Francisco. Conversamos com o padre Francisco Greco, que falou sobre o significado de Bento XVI para os católicos. Ele foi um dos teólogos da
Comissão Teológica Internacional, que preparou o Concílio Vaticano II e o levou em frente. Também ele foi, como cardeal, o prefeito da Sagrada Congregação para a Doutrina da Fé, que essencialmente era a Comissão Teológica, né, da Igreja, é a Comissão Teológica da Igreja, e depois, o Papa, como Papa, né, ele também marcou muito nesse sentido, dessa caminhada da compreensão de quem é Jesus para a Igreja e na Igreja. Ele tem uma frase que ele falava, né, que o cristão ele está na Igreja e não ao lado da Igreja. Então isso reflete bem a caminhada dele. E esses três últimos livros, já como Papa Bento XVI, traça esse perfil histórico, né, de Jesus de Nazaré, nós chamamos o Cristo, né, o Jesus histórico, né, para atingir o Cristo da fé. Então ele tem essa importância dentro da Igreja de ser, né, essa cabeça pensante, né, que ia pastoralmente dando os caminhos com a qual a Igreja devia se preocupar, né, na reflexão dos tempos modernos, das coisas que estavam acontecendo na atualidade, a partir de uma visão, né, a partir da visão do Evangelho. Para o pároco da Igreja São Judas Tadeu, outro ponto importante na passagem de Bento XVI foi reaproximar os católicos das suas origens, trabalho seguido até hoje pelo seu sucessor. Como testemunhas oculares, apenas vemos o acontecimento. Depois vai vir a análise, né? Mas será feita por outros. Mas o pontificado de Bento XVI também trouxe essa segurança de uma transição na Igreja, que ela sempre acontece, né? Essa transição que está chegando hoje, né, até o Papa Francisco, que continua, para trazer de novo a Igreja para este centro da vida, né, da vida do cristão, da vida do católico, fazê-lo pensar nas suas relações como discípulo, como apóstolo, como enviados de Jesus de Nazaré, o Cristo, o Filho do Deus vivo. Bento XVI foi sepultado nesta quinta-feira de acordo com os seus desejos, na cripta sob a Basílica de São Pedro, no Vaticano. A missa fúnebre foi presidida pelo Papa Francisco, sendo essa a primeira vez na história que um sumo pontífice se encarregou do funeral de um outro papa. Amanhã.